É hora de dica feminíssima por aqui. E vocês sabem, há 17 anos que eu apresento esse programa e desde o primeiro programa nós tínhamos a dica feminíssima. E a dica feminíssima é para prestar muita atenção porque é uma dica super quente. E, gente, vamos falar de casa? Pois é, quem é aí que não ama arrumar sua casa, não ama ver tudo organizado? Eu adoro, eu sou uma fã da minha casa, porque eu acho que a casa é o lugar que nos acolhe no final do dia e ela tem que estar assim com a nossa cara para a gente se sentir bem. Afinal, a nossa casa tem que ser o melhor lugar do mundo. Você que está aí, já olhou para sua cozinha hoje e pensou: ai, como eu queria trocar essa cozinha para uma cozinha nova, a minha cozinha está muito antiga, eu queria uma divisória diferente no meu armário do quarto, eu queria aumentar o meu armário que não tem um maleiro, ou eu queria fazer um projeto novo? Tudo isso é possível com a Corban Marcenaria. A Corban tem um produto muito especial que ela oferece para os seus clientes, que é a remodelação de móveis. A remodelação de móveis, ela troca literalmente a cara de um móvel, às vezes mudando apenas as portas com uma cor, atualizando e deixando aquele móvel moderno. Ela cria espaços internos diferentes, ela fica adequada àquele seu momento, criando espaços a mais de acordo com a decoração que você já tem. Enfim, a Corban encontra a solução para remodelar aquele nosso móvel antigo, dar uma nova função para ele e deixar ele com uma nova cara. Mas se você quiser fazer também um móvel novo, a Corban trabalha desde o zero para você, com o projeto, desde a execução do projeto até a finalização, com muita competência, com muita seriedade e, principalmente, com um valor super justo. Com a Corban tem negociação. E vocês que me acompanham aqui conhecem a Rô, que é a proprietária da Corban. Ela vai pessoalmente na sua casa, quando você chama, para arrumar aquela solução para o seu móvel. Eu mesma já fiz vários usos da Corban na minha casa, atualizando móveis, deixando eles com uma outra cor, deixando com uma nova cara e adaptando eles para o meu novo momento. Liga para a Corban que eu tenho certeza que você não vai se arrepender, vai ficar com a sua casa linda.